Olá, tudo bem, meu povo? Ó, deixa eu mudar aqui de câmera aqui, ó. Olha só como tá bonitinho aqui na Sé, essa parte da Sé, ó. O policiamento ali. Cobriram tudo aqui, ó. Deram até um jeito aqui nesse gramado aqui. Meu pai do céu, que coisa boa. Aqui é a antiga sede do PT aqui, ó. Pra quem não conhece, bem na Praça da Sé. É, deu um jeito. Tirou o povo, tá mais limpo. Tem um caminhão ali... Tem um caminhão ali filmando, ó, tem um caminhão lavando. Aí, ó, mudei de câmera aqui, ó, pra ficar melhor. Tá bem, ainda tem um pessoalzinho aqui, ó. Uns molequinhos ali. Tá vendo? Tá até que bom. Um povo aqui, tudo. Tá passando. Não tô filmando vocês não, companheiro. Ah, companheiro. Aí, meu povo, vai, é foda, tá vendo? Eu não tenho mais nem direito de pegar meu telefone e filmar aqui, ó. Tá vendo? Aí, pega. Mas mesmo assim, meu povo, se vocês não têm costume, não vem muito pra cá, não. Que aqui tá foda, ainda tem esse povo aqui, ó. Tá bem embaçado, tá bem embaçadinho aqui. Vocês viram ali que os moradores acabou de quase querer me oprimir. Ô, meu pai do céu, como não poder filmar. Olha só, tudo aqui fechadinho aqui, ó. Meu povo, mesmo assim eu gostei mais daqui, do jeito que tá aqui agora tudo cercado, que tá tudo solto. Mais policial lá embaixo, passou uns policiais ali. Tá bom, tá bem bacana. Ó, tem uma equipe de TV também filmando aqui, ó. Mais metropolitana ali. Tem bastante polícia, meu povo. É, tá dando agora gosto de andar na Sé ali, ó. Tem uma equipe de TV aqui, que eu não sei que TV que é. Tá vendo? Tá bom. Eles pra todo lado. É, meu povo, ali, ó. Ó aqui atrás ali, vocês viram? Já olhando? Tá. Mesmo assim, meu povo, não fica embaçando com o celular aqui, não. Com nada aqui, porque tá bom, mas tá ruim, meu povo. Ó, mais um povinho ali. A feira do rolo realmente acabou aqui na Sé. É bom. Tá vendo aqui, ó? Ixi, de novo o povo tá filmando nós. Não pode nem passar filmando aqui. Que já tem um monte aqui que acho que é. Tem um pessoal aqui da prefeitura aqui, ó. Mais viatura lá embaixo ali, meu povo. É, a Sé tá boa. Mas assim, meu povo, tem muita opressão aqui. Se for qualquer um, o povo leva. Tá? Mesmo tendo policiamento, tudo aqui. Colocaram aqui uma cerquinha aqui, ó. É. A feira do rolo não tá aqui. Mesmo assim, meu povo, dá pra ver que ainda tem muita gente na rua. Mas tá cheia a Sé aqui, ó. Tá legal. Mas tá foda. Mesmo assim, aqui pra arrumar uma briga, arrumar qualquer coisa, tá fácil. Vocês viram, né, que eu passei ali e o povo... Tá filmando nós? Duas pessoas, tá filmando nós? Tá... Nem passei filmando, meu povo. Mas tá valendo. Tá valendo, nem assim tá sério, meu povo. Assim tá sério hoje. Complicadinho, como sempre. Mas tem muita, muita, muita polícia. Muita. Mais um pouquinho aqui, se tivesse um pouquinho menos, eu acho que ninguém passava aqui. É, tá bom, tá bonito. Tá legal, meu povo, aqui é certo. E assim vai indo. Meu povo, vou terminar aqui. Que agora eu vou ali na Caixa Econômica Federal, nesse prédio aqui, ó. Aproveitar o embalo. Vamos até ali na boca da caixa. Mas tá bom, meu povo, aqui, ó. Limpão, tá limpo. Sei lá, tirando os 2, 3, 4 elementos que tá aqui na Sé, que aí ninguém pode fazer nada, né? Mas tá legal. Aí, vou aqui na caixa agora, meu povo.
Tamo junto. E hoje a gente passou na serra e você viu os desafios, né, meu povo? E toma aí, não se esqueça de se inscrever no canal, de dar aquele curtir no vídeo, comentar. Comentem, tá? Coisa boa, coisa ruim, comentem. E toma aí, meu povo.